Amigos, sejam todos bem-vindos ao canal da LP Dicas Automotivas, mais uma vez aí na área com dicas para vocês. E se você tem um carro que na hora de abrir a porta, principalmente da porta do motorista, né, faz aquele tec, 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 onhec, que parece que não vai ter fim, né? Você quer entrar discretamente dentro do seu carro e aquele barulho chama a atenção de todo mundo ao seu redor. Então, se liga na dica para que você possa resolver esse problema aí rapidinho e possa também evitar que esse problema venha a acontecer, tá certo? Então já vai deixando aí o seu like, clique no compartilhar, clique no se inscrever no canal para receber mais dicas como essa, tá certo? Então vamos lá. Primeiramente, por que isso acontece? Então isso é um desgaste gerado pelo limitador da porta e também, às vezes, por conta do parafuso estar frouxo, tá? Como aqui ele exerce uma certa pressão, olha só, né? A pressão fica toda no limitador, para ele poder deixar a porta aberta em alguns estágios, dependendo do seu veículo, né? Então assim, se esse parafuso estiver frouxo, ele vai avançar nos estágios aqui dentro do limitador e vai gerar esse barulho de tec, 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 né? Se a porta estiver com falta de lubrificação nos pinos, que são esses camaradas aqui, ó, os dois pinos da porta, então você tem que fazer uma lubrificação. Elas podem estar com folga, pode ser apenas, né, falta de lubrificação. Como resolver? Primeiramente, na questão do limitador, você sempre mantenha bem lubrificado aqui. Eu, como faço semanalmente a manutenção, eu utilizo, tá, um pouquinho de WD-40. Para quê? Para sempre manter bem lubrificadinho, evitando aí qualquer tipo de problema, principalmente nesse pino e nesse parafuso. Então manter esse parafuso bem apertado, esse pino bem lubrificado, esse caminho aqui, né, do limitador bem lubrificado também, vai fazer com que evite de acontecer algum tipo de problema nesse pino, nesse limitador para você, tá? Agora, se o carro já está com barulho, né, aquele nhec, então você vai fazer ali a lubrificação desses pinos, tá? Sempre lembrando aí que você pode usar um lubrificante da marca que você achar justo necessário. Eu utilizo o WD-40 porque para mim é multiuso. Agora, o ideal mesmo é colocar aqui graxa branca, tá? Tem da mesma marca, WD-40, tem a graxa branca deles também. Por quê? Porque ela dura mais tempo. Então, se você adicionar a graxa branca, é o que eles adicionam nas concessionárias, você vai durar mais tempo sem apresentar problemas e também sem dar esse rangido ou auxiliar no desgaste. Beleza? Gostou da dica? Já vai deixando aquele like, novamente se inscreve no canal, né? E compartilhe com seus amigos aí, se você já viu, já percebeu que alguém dos seus amigos, familiares está com o carro desse jeito, tá certo? Então esse foi mais um vídeo aí do LP Dicas Automotivas, até o próximo vídeo, valeu! I can say things